Oi, gente! Tô iniciando um vídeo pra vocês. Viram, gente, a roupinha do meu sobrinho? Ele vai fazer um aninho. E o tema é bolo fofo. Vocês viram que bonitinho? Mostrei pra vocês. E, gente, agora eu vou lá no mercado. Ó minha boca como tá. Nesse frio, fica descascando e fazendo machucadinho, tá vendo? Ó. Então, vou passar um protetor labial que eu sempre passo. Ó, esse aqui, ó, é muito bom. Eu comprei por uns R$6. É da Vivai, gente. Aí eu sempre passo, né, porque minha boca fica muito machucada, rachada, né, nesse frio. Então é sempre bom hidratar. Vou lá no mercado, né, agora, que eu vou estar comprando umas coisas pra fazer. Mini pizza. Esse hidratante, gente, é muito bom. E ele é baratinho, R$6. Pronto. Agora, gente, eu tô indo lá no mercado, que minha cunhada sabe fazer mini pizza. Então vou estar indo lá comprar os ingredientes pra ela poder estar fazendo mini pizza pra festinha do meu sobrinho. E aí eu vou levar vocês comigo, bora lá. Mal chegamos, ela já vem pegando as coisas, ó. Quer pegar tudo. Ai, meu Deus. Gente, a Cibele tá tomando medicamento, né, que ela tava passando mal com febre persistente, então ela não tá indo pra escola, né, já que na escola não faz medicamento. E também até faz, mas, assim, não sempre, entendeu? E ela tava bem ruinzinha, então eu tô esperando ela melhorar um pouco, porque ela tava tendo uma febre muito persistente, né? Toma o xaropinho. Toma o seu xarope. Tô tomando amoxicilina. Toma tudinho, tá? Pronto. Thank you.
fazer um suju. Eu ia fazer uma linguiça cebolada, mas resolvi fazer um ensopadinho de linguiça com batata, que eu também gosto. Mamãe, mamãe! Então vamos já. Gente, eu amo quando eu faço esse ensopadinho de linguiça. A batata fica muito macia e desmanchando e fica muito gostosa. E também fica pronto muito rápido, gente. Façam na casa de vocês. Agora estou botando minha comida. Aquela comida era da Sibeli, agora botei a minha. Gente, ficou uma delícia, de verdade. Dia seguinte, gente, estamos indo para a consulta da Sibeli. Ela faz um acompanhamento lá no CREAS. E a gente tá indo, gente, de manhãzinha. Pegamos o Uber e estamos indo para lá. Lá tem esse espaço para a criança ficar pintando e de manhãzinha sempre tem um cafezinho da manhã. Logo depois vim para casa e almocei, gente. Esse foi o meu almoço. A Sibeli estava dormindo, então aproveitei.
Gente, então foi esse mini vlog. Vocês gostaram desse formato de vlog? Não falei muito, gravei mais assim eu falando, né, depois. Mas espero que vocês tenham gostado. Depois eu vim um outro vídeo aí pra vocês. Já tem dois vídeos gravados. Então é isso, vou postar esse videozinho só pra não ficar sem vídeo. Oi. Oi. Tô vendo. É da sua festa de 3 anos, né? Unicórnio. Olha que lindo, gente. Porque senão eu nem ia postar ele, mas resolvi postar. E é isso, gente. Deixa o like, se inscreve no canal, me segue no Instagram que vai estar passando aqui na tela, tá bom? E um super beijo e até o próximo vídeo.